Olá a todos, bem-vindos ao Virtual Oficial para mais um vídeo. Hoje temos para vos mostrar um rato gaming da Cooler Master da linha CM Storm. Ele é o Shornet 2 e é desenhado para quem gosta de segurar o seu rato com o tipo garra ou claw, ou seja, em vez de pousar a mão por cima do rato, usa nesta posição. Ele é uma versão melhorada do antigo Shornet, e segue a tendência de podermos escolher as cores e vem com RGB Lighting. Vamos abri-lo para ver mais de perto como é que é. A embalagem, como podem ver, vem aqui com uma ilustração toda bonitinha. Vemos aqui com um manualzinho com algumas instruções que serão úteis com toda a certeza com as especificações, o conteúdo da embalagem, e é só, não tem mais nada. Vamos colocar aqui de parte, assim como a caixa, e retirar aqui um jeitinho. Ora, aqui está ele. Portanto, o rato não é muito grande, é relativamente pequeno e, conforme eu disse, portanto, é para quem pretende um rato gaming e pretende o utilizar nesta posição. Portanto, tem que ser pequeno, porque se for do tamanho normal ou ligeiramente maior e quisermos segurar nesta posição, vai ficar aqui nesta zona e temos dificuldade em fazer os cliques. Então, para quem quer um rato pequeno e gosta de usar neste formato, a Cooler Master assume a sua responsabilidade quando diz que é o melhor rato que existe para jogar desta forma. E vamos aqui só ver como é que é o cabo. Ele tem aqui um pequeno filtro anti-interferências. O fio em si tem uma textura anti-entrelaçamento e traz uma útil braçadeira de velcro para enrolar o cabo à medida que nós pretendemos. A nível de comprimento tem 1,80 m e a braçadeira pode ser deslocada para cima e para baixo para colocarmos onde nós pretendemos. Vou ligar aqui só a um computador que tenho aqui por perto, só para vermos. A nível de sensibilidade, temos 3 pré-seleções segundo as instruções de 500 a 3500 dpi para escolherem a vossa sensibilidade preferida enquanto estão a jogar. E pronto, amigos, é tudo. Obrigado por terem visto este vídeo. Caso tenham algumas dúvidas, coloquem, nós respondemos assim que for possível. Até breve.